Galera, tudo bom com vocês? Eu tava com barulho no Onix 2015 LT, sempre passava no buraco, em quebra-mola. Mesmo com o carro vazio, só o motorista no lugar, o carro fazia barulho. Até achei que era na suspensão, algum coxinho, mas não. Fui ver bem onde tem essa dobrinha aqui, onde faz a dobra do banco quando vai inclinar ele, ó. Tem esse detalhe aqui, mas eu achei que era aqui, também não era aqui. Tirei o banco do lugar, fui conferir. Acredito que seja essa peça aqui, ó. Esse parafuso aqui, ele tava frouxo, ó. Tava quase caindo fora. Muitos dizem que é problema crônico da Chevrolet. Tem esse problema aqui. Agora reapertei aqui. Depois vou apertar com a chave aqui. E esse outro lado aqui, ó, tava com a borrachinha estragada, ó. Vocês podem dar uma olhada aqui, ó. Ele tava frouxo também, eu peguei e apertei ele novamente com a mão, depois eu vou apertar ele com a chave. Pode ver, tá até meio moído aqui, ó. Vou pegar, vou fazer o teste apertando os parafusos. E caso não dê certo de só apertar o parafuso e continuar dando barulho, eu vi na internet que o pessoal tá colocando uma mangueirinha, tipo de uma mangueirinha aqui, uma proteção de borracha, pra não ficar batendo junto com o ferro da lataria. Beleza? Se você tiver esse problema também com barulho atrás do banco, dá uma conferida nessa peça aqui, ó. Um abraço, valeu.